Abril, LOL atualizar, aguardando ansioso pra poder jogar. O que será que de novo há? Um modo novo, mas de novo nada. Somente um buff com mana ilimitada e algumas coisas que eu vou contar. Habilidades quase sem cooldown. Esse modo é viral, mas não chega no late game. No late game, não chega no late game. No late game, é um modo earth, um modo earth. Traz logo earth, de volta earth. É ultra rápido e furioso. O dano é alto e doloroso. Eu quero ver você aventar. Usei meu flash e ele já voltou. Mas que coisa é essa? Esse modo mitou. Por favor, volta, eu quero jogar. Habilidades quase sem cooldown. Esse modo é viral, mas não chega no late game. No late game, não chega no late game. No late game, é um modo earth, um modo earth. Traz logo earth, de volta earth. Você jogou e não mais parou. Riot, por favor, earth a gente amou. Habilidades quase sem cooldown. Esse modo é viral, mas não chega no late game. No late game, não chega no late game. No late game, é um modo earth, um modo earth. Traz logo earth, de volta earth.